Que isso, Aquiles? Tá andando de lado, hein? Ó. Fala, galera. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Nossa, meu rosto tá todo inchado, meu oito inchado. Hoje nós vamos sair pra andar a cavalo. Vou pegar a comida do Aquiles aqui, já vou levar a comida pra ele e vou tratar dele. Hoje nós vamos dar uma volta pra esses trem afora aí. Aí, desinchou aqui, ó, trem doido. Só que nós vamos sair hoje, assim, vou pôr comida pra ele, esperei comer, pôr meu celular pra carregar e logo, logo eu vou voltar com o vídeo, porque meu celular tá descarregando, mas vai dar pra gravar, pelo menos levando a comida pra vocês verem. Eu vou levar a comida pra ele aqui, vou colocar meu celular aqui, Eu vou pegando comida aqui. Ô, meu filho, fica em pé. Ah, esqueci de... Vamos ler desse. Agora vai. Aí eu vou pegar a comida aqui. Aquele mesmo esquema. É um quilo de... Ô, meu Deus, essa ração é cara caindo. Aí colocar um quilo de ração e queijo fubá, que é o mesmo trem que eu tava falando ontem. Colocar aqui a comida, ó, aí já tá tendo. Aí nós vamos esperar meu celular carregar. Tá, aí depois do almoço eu já vou sair e vou gravar pra vocês. Aí eu nem vou gravar no celular, nessas coisas não, pra focar mais na hora que nós estivermos na estrada, pra não gastar muito tempo só selando ele. Eu vou virar a câmera aqui. Bora lá levar a comida pra ele lá no curral, que eu já tô lá esperando. Agora eu vou gravar muitos vídeos trabalhando nele, eu vou comprar uns trem pra ver se eu consigo fazer uns obstáculos, essas coisas, montar nele. Agora aqui já tá precisando de trabalho. Eu tava tratando ele e deu uma vitamina pra ele. Que é pra dar força, essas coisas, suplementação, né? Agora já vou começar a montar. Eu vou pôr comida aqui pra ele, deixei comer, pôr meu celular pra carregar, almoçar, voltar aqui e gravar pra vocês. Nossa, toda vez eu sou pra abrir, hein? Né não, Aquiles? E bora. Bora que bora, bora que bora. Vamos que vamos, vamos que vamos. Vamos? Vou colocar a comida aqui pra você comer. Você espera eu misturar. É aquele mesmo esquema, hein? Aí, misturei a comida aí pra ele. Aqui. Deixa ele ir comendo. Fechar aqui. E logo, logo eu volto pra vocês já com esse relato pra nós sair. Beleza? E com o meu celular carregado também, que tá descarregando. Gente, aqui já tá pronto. Já tá selado, meu celular já carregou. E bora lá. Coloquei meu celular pra carregar, já carregou, já comi, já almocei, já. Já tô pronto. Aqui ele comeu, coloquei água aqui pra ele. Porque eu não soltei ele, não. Deixei ele aqui. Coloquei um sol pra ele, coloquei ração, coloquei água ali no balde. Bora. Vou dar uma rodada nele ali. Gente, eu vou apresentar, eu vou ter algumas bugadas, vou dar algumas bugadas no vídeo aqui por causa do celular. Porque mexer com o cavalo e segurar o celular é foda. Principalmente aqueles que tem muito tempo que eu não monto. Então, não reparem nos bugs. Só se divirtam com o vídeo. Bora lá. Vambora. Pra você ver, murrinha. Murrinhando um bocado, mas... Bom, vou dar uma rodada nele aqui. Vamos. Vamos lá, vamos. Vou fazer dar uma andada primeiro. Bora, bora. Só pra dar uma aquecida básica. Pronto, agora a gente pode ir embora. Amarrar o cabresto aqui, ó. Tá por baixo, normal. Da rédea, agora o cabresto por baixo da rédea. Amarrar ele aqui. Pra gente poder ir. Aí, ó. Pronto. Subir aqui. Pera aí.
Vai devagar. Vambora. Bora! Nós vamos lá do outro lado, onde eu prometi pra vocês um tempão. E não fui até hoje. Dessa vez nós vamos. Começar no passo, né? Pra começar tranquilo. Ó, passarinho. Hoje eu me lasquei, porque eu não trouxe nenhuma calça pra montar. Porque eu vou ficar aqui só hoje, né? Aí é isso. Mas que eu vou gravar pra vocês, eu vou deixar de gravar também, não. Bora lá. Aí, com o Raulzinho que embarcou as vacas nele. Hoje o dia tá bom demais pra andar. Sabe por quê, gente? Que o dia tá bom demais pra andar hoje? Porque não tem sol. E minha cara já tá toda descascada de sol. Aí, se tivesse sol, era triste. Aí, eu vou aproveitar pra trabalhar aqui. Eu vou lá do outro lado. Lá tem a casa do meu tio, lá do outro lado também. Vou dar uma ida lá. Pera aí. Eda. Nós nem fechamos a porteira ainda. Uai. Uai. Psh. Vamos lá fechar. Desafios pra gravar com o celular. Com aqueles. Tô segurando a rédea com a boca. Aí. Vamos embora. Tô segurando a rédea com a boca. Crendos, pai. Rédea suja. Você coopera comigo, hein, Aquiles? Coopera comigo. Nossa, já tem a frente do celular aqui, ó. Soltar a rédea aqui, mas não é pra correr, não. Só pra me limpar o celular. Nossa, toda hora eu coloco essa rédea na boca. Querendo os pai. Bora. Bom. Vambora. Nós pra dar uma aceleradinha. Vocês ficando com essa moleza, mas não. Aí, o sol até chegou, ó. Mas hoje tá bom pra andar. Só diminuir aí, agora. Vamos ver se na estrada tem cavalo, né? Porque estrada direto tem uns cavalos. Olha lá. Vamos ver, meu filho. E esse safado tá correndo, eu acho, só porque escutou cavalo do outro lado. Quero até ver o que é que isso vai dar. Já é bom dando um galope, que é bom que aquece. Dei água pra ele antes de não sair. Só nós pra dar um galopinho. É bom você cooperar comigo, né? Não é que nós vamos abrir porteira. Não caçar graça, não. O que foi? Vambora, é vaca. Você não sabe o que é vaca, mas não... Aquela porteira ali é só empurrar. O bom dela é isso. É só empurrar ela que ela abre. Bora. Ó, vocês estão com o quê? Vambora. Parar ali um bocado pra ver que aqui não tem nada pra assustar. Vamos, vamos. Aí, ó. Ah, trem, firma o casco. Deixa eu voltar meu pé pro estribo aqui. Aí, vambora. Tô tendo que segurar a rédea com a boca, porque tem outro jeito. Você começa. Eu tô sentindo até a boca de mais pesada aqui já. Aqueles é assim, ó. Estão com tudo. Começa assustando com os trem, não, porque... Pelo amor de Deus.
Presta atenção. Presta atenção. Presta atenção. Ô, gente, cavalo é assim. Cavalo você não pode deixar ficar sem atenção, não. Ó lá. Atenção pro cavalo ali. Vambora. Quer dizer, o pordinho, a gente chama pra ele. Ó. Com medo de quê aqui? Vambora. Ó. Aqui essa comida até da terra. Crendo aos pais. Vambora. Aqueles é assim, gente, cavalo, o negócio é o seguinte. Aqueles fica sem atenção, não presta atenção que tá andando. Aí trupica à toa, fica trupicando, não trupicação na nada. Aqueles também tá precisando muito fazer o casco dele. Quando eu for fazer, eu vou até gravar pra vocês. Tá meio grande. Bora. Vambora, vamos. Ó, ó. Não galope. Fica esperto. Aquiles se assustar na toa. Que isso, Aquiles? Você tá andando de lado aí. Ó. Quer ver se você fica com o passarinho ali? Vamos. Volta, volta aqui. Vou voltar aqui. Cheira aí, cheira aí. Estou com o quê? Trem bobo. Vamos, vamos. Vambora. Não sei como é que não assustou com o passarinho ali. Ó. Vamos voltar ali. Se assustou com quem? Não tem nada pra assustar aí. Aí, ó. Vou passar aqui de novo. Vamos. Vambora. Ó lá, ó, ó, ó. Ah, aquele você não. Ninguém merece. Dá pra entender, não? Daqui a pouco as mulas. A gente não vai descer aqui já. Ó. Vou até ter de aranha na minha cara. Ó. Volta ali. Volta ali. Você tá assustando com o que aqui? Cavalo é assim, gente. Bom não é que assusta no lugar. Você voltar com ele no lugar. Pra ver por que que tá assustando. Entendeu? Vambora. Tem nada pra assustar. Tô assustando? Vamos voltar pra ver o que que é, ué. Aquiles, isso aí. Isso aí é bosta, Aquiles. É bosta. Vambora. Ó. Ele vai reduzindo. É porque aqui, gente, tem muito aqui não sai pela estrada, entendeu? Ó, ó. Como é que eu tô assustando? E cavalo, você tem que tomar cuidado na hora que tá galopando pra não assustar demais. Ó. Vou voltar lá. Volta lá, velho. Aquele tá muito passarinheiro, velho. Muito, muito. É uma coisa que eu tenho que trabalhar muito ele. Tá muito passarinheiro. Eu tenho que trabalhar isso aí demais. Bora lá. Minha mãe me gritando lá do outro lado. Vambora, passarinheiro. Vambora. É aqueles dos passarinhos aí, ó. Seus parentes. Porque você tá igual esse. Passarinheiro que dói. Costuma não, trem. Mas é porque tem muito tempo que eu não passo com aqueles aqui na estrada, bobo. Cavalo tem que sair com esse, senão fica bobo. Aqueles é igual o cavalo de apartamento.
Não sai. Tá igual besta agora. Bora lá. Hey girl from baby, I know to hear. I just can't. Bora, bora, bora. É bom deixar ele andar mais no passo assim. Gente, eu vou dar uma passada aqui na casa da minha tia e nós vamos continuar. Vou deixar amarrado ali no toco, ó. E nós vamos continuar pra lá. Já, já nós estamos voltando. Com o passarinheiro. Vou amarrar ele ali, ó. Descer aqui pra amarrar. Bom, e outra coisa que tá chato também é esse trem de freio, ó. Tá muito chato com o freio também. Né, Aquiles? Marra ele aqui e já nós volta. Voltando o vídeo aqui, gente, dá uma volta aqui, ó. Vambora. Passando aqui nessa mata aqui. Aqui você tá precisando de andar mesmo pra parar de ser bobo. Vocês estão com tudo. Vamos voltar daqui. Mas nós vamos caçar caminho de casa, que já tá ficando é tarde. Bora. É, trem. Galope nele, pra trabalhada nele. É bom que foge dos cachorros também, porque eu só sou chato que os cachorros ali, viu? Agora, ó, cabeça esmarrando, balançando ali. Ó, deixar assim, mexer não. Bora. Ah, vamos ver se aqui vai ficar reativo de novo na volta. Ó, gente, esse trem tá me dando um nervo. Deixa eu colocar esse direito aqui. Tem que ficar sacudindo aqui. Aí. Então. Acho que não vai estar com nada, não. É só na hora de vir que começa a ficar bobo. Mas depois ele esperta. Passarinheiro. Aí na hora que o cavalo assustar, gente, é bom vocês voltarem com ele no lugar de novo. A borboleta. Vou gravar vários vídeos top pra vocês. Vambora. Agora tá passando moto aí, ó. Opa! Aqui você é tão doido que aqui vê uma moto que quer correr atrás. A pedra aí, maluco. Desviando aqui da pedra, aqui pra cima da pedra. Trem bobo.
Agora eu me viro aqui, né? Com o celular. Pra trás. Gente, eu tive que parar a gravação pra abrir a porteira. Por quê? O celular já tava atrapalhando já. Vambora. Nós vamos chegar lá em casa aqui, ó. Vambora. Ó que chique a sombra. Ó o porredinho. A égua aí. Do vizinho, o porredinho do vizinho. A gente chegamos aqui em casa, ó, abri a porteira aqui. Agora vai ficar paradinho pra me abrir. Tô chegando em casa. Vai ficar paradinho pra abrir, vai ficar paradinho pra fechar também. Bom que aqui é um cavalo bom pra fechar a porteira. Com o celular na mão, não tem dificuldade não. Agora eu vou soltar ele ali. Pra bater a cabeça na flor e folgar o arreio. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostaram do vídeo? Deixa o like. Ah, trem, até cansou, hein, aqueles. Inscrevam-se no canal e compartilhem o vídeo pra me ajudar. Foi isso. Logo, logo tem mais vídeo aí pra vocês. Bem bacana. Fui.